galerinha, mais um skin aí bacana aí do Vegito. Agora ele como Super Saiyajin nível 1. Neste mesmo skin aí, terceira versão que estou postando aí. Então, vou mostrar a versão dele Super Saiyajin nível 1 aí pra vocês. Tá bem bacana. Cabelo amarelo, branquinho dele, a mesma roupa. Quem quiser só baixar aí. Tá muito bem feitinho. Aí galera, fui!